Ya, di antara mesin-mesin Jepang, Myanmar yang paling oke. Okay. Karena bahannya Pak, alat-alatnya enak dan juga perawatannya. Iya Pak, kita memakai Myanmar untuk menguntungkan kita perusahaan. Atendendo ele, de acordo com a sua necessidade, e que ele fique satisfeito conosco, com o nosso produto. É juntar as forças e mais para frente, prosperar, progredir, vencer. Não, nós estamos aí, bom, 96 é a ponta para ir para 190 viagens, né? E já passamos disso aí, o motor continua bom, ele não está pedindo para trocar, está muito ansiado, não tem vazamento nada, até agora não tem vazamento nada, tem nada, está tudo perfeito. So clean nets, clean fish, and faster growth.